Fala galera, tudo tranquilo? Sinistro na área. É o seguinte, eu trouxe esse game aqui pra vocês. Eu vi ele na Steam quando ele tava no acesso antecipado. Só que, como eu já tive várias experiências aí desagradáveis com acessos antecipados, eu deixei de lado, falei, não vou comprar. E esses dias eu tava dando uma olhada pela Steam e o game tava lá de boinha, tá na promoção também. Deixa eu ver se eu acho já o preço. Eu vou ver se eu acho rapidinho o preço aqui pra vocês. E eu vi que o jogo já tava, né, terminado, tava bem até. Falei, ah, vou. Vi uns gameplay na internet. Falei, vou comprar e vou levar pro canal. E o game se chama Insurgents. Aí. Se não, vira bagunça. Então o game chama Insurgents, como vocês já podem ver. E ele é um game de estilo de guerra. E ele é o FPS. E ele tem vários modos de jogo. Tem que pegar algum endereço da Steam aqui, que agora eu já não. Então ele tem vários modos de batalha. Então você pode fazer o treinamento. Eu já fiz o treinamento. Chapolin é um dos jogadores que eu encontrei nesse game e acabei fazendo uma amizade com ele. Cara, gente fina pra caramba. Então temos aqui vários jogos. Você pode jogar modo multiplayer, que é o PVP. Eu sinceramente ainda não joguei o modo multiplayer, o PVP. Mas ele é muito tenso, o negócio é muito da hora. Eu tenho jogado mais cooperativo, eu gosto pra caramba de modo cooperativo. Aqui, site. Aí. Ele tem esses três modos no cooperativo: caça aos insurgentes, checkpoint e survival. Checkpoint, você vai dominando um ponto. De cada vez até o final do mapa. E você tem alguns colegas que vão com você, né, os outros jogadores. Mas se você morrer, você tem que esperar até que eles dominem um próximo ponto para você poder dar spawn. O survival, você tem que sobreviver o mais tempo possível, né, fazendo alguns pequenos desafios, assim, algumas pequenas missões durante o mapa. Morreu, já era, tem que esperar até o último jogador morrer também para poder começar o jogo de novo. E o caça aos insurgentes aqui, insurgência aqui. Então, e o modo caça aos insurgentes, você tem que eliminar todos os inimigos do cenário, né? Numa média tem 22, 29 inimigos e você tem que eliminar todos, né? Então eu vou mostrar um modo aqui para vocês rapidinho. Eu já entrei no site aqui da Steam, tô vendo a página do Insurgent. Ele tá 50% aí de promoção. O preço normal dele é R$ 27,99 e agora com a promoção ela acaba dia 2 de janeiro e ela tá agora com essa promoção tá custando R$ 13,99, ou seja, 14 conto, né? Então é isso mesmo. E tem também o pacote com 4, né? Você e mais 3 colegas, que o preço normal é de R$ 81,99. E ele tá na promoção, 65% de desconto, custando R$ 28,69, beleza? E
Também é o seguinte, eu vou estar sorteando. Eu comprei esse pack com 4 e eu vou estar então sorteando 3. Ó, agora a gente vai jogar o missão Checkpoint. Eu gosto pra caramba dessa missão. Vamos. E é o seguinte, você customiza a sua arma, você vai ganhando pontos à medida que você vai ganhando, né? À medida que você vai matando os inimigos, conquistando os objetivos. E esses pontos você. Nossa senhora. Ó, você pode escolher a sua classe aqui. Eu vou de assalto, porque aí eu pego. Não, não é de assalto que eu gosto de. Cadê? Ai, caramba. Cadê? Invasor, aí eu. Ô, caramba. Pego essa daqui. Boto uma mira. Caraca, como que tá esse tiroteio aqui? Caraca, onde que é essa? Tem um camarada ali embaixo, ó. Um diamante. Nossa, deixa eu abaixar um pouco o volume do. Ai, caramba. Acho que eu tomei um. Aí. Eu fui o único que eu sobrevivi. Eu sou o último. Olha a responsa. Tem que ir meio que no. Os tiros varam a. As paredes, dependendo do calibre da arma. Eu não gosto de. Olha. Matei. Eu não gosto de pegar jogo no meio. Porque eu não sei como que tá o andamento da. Tem que chegar nesse ponto aqui. Beleza, eu tô pegando o ponto C aqui, ó. Tenho que tomar conta dele. Na hora que o C ali chegar, completar tudo, minha galera volta. Quem morreu volta. Ó, olha lá. Galera voltou, agora a gente tem que subir e pegar o D. Isso, ó. Tira mesmo sem necessidade. Ai, eu travei no carro aqui. Leão, cara, olha lá. Ai, caraca. Matei. Tá vindo mais. E aqui não é aqueles jogo tipo. Você toma. Opa! Você toma 50 tiros, você não morre, não. Tomar dois tiros no peito já era, filho. Perdeu. Perdeu. Tomou dois tiros no peito, perdeu. Tomou um tiro na cabeça, então esquece, velho. Não tem aquele negócio de, ah, eu tô usando capacete, não, velho. Agora é realidade monstra. Estamos pegando o D aqui. Toma cuidado para os caras não virem pelas costas.
Delta secured. Good work. Aí, agora tem que segurar. Agora os caras vão vir. Eu posso agachar. Posso deitar. Os caras estão passando, olha lá. Matei. Tem também o chamado ataque de supressão, que você vai deixando a visão embaçada do oponente, né? Ele vai... Se você disparar direto contra ele, a visão dele vai ficando embaçada. Ok, let's get to the next objective. Beleza, pegamos... O objetivo, olha lá. Aí o cara vai correndo na frente igual um louco. Beleza, antes dele do que eu. Vamos pular aqui. Tiro vara. Porta. Essas coisas, não tem aquele negócio de... De tiro ficar preso na... Ai, acabou minha munição. Aí, o cara matou. Olha o outro ali. Olha o cara atirando em mim. Vocês podem ver que não tem marcador de munição. Então você tem que... É realidade, velho. O bagulho é assim. Não tem marcador de munição. Acabou a munição. Ou você conta. Tem cara aqui na direita. Não tem, não. Ou você conta as balas ou... Descarrega... É lá embaixo o bagulho. Vai, caramba. Tem que destruir isso aqui. Hey, you have orders to be there. Ih, eu tenho só flash. O cara tem incendiária? Get back, get back. O cara vai jogar incendiária. Hey, where the hell are you going? Get back here. Nice, aí. Nice. Just destroy an echo. Agora ferrou. Pela esquerda. Tiroteio já tá frenético ali. Eu posso comprar supressor também. Opa! Sai da frente, sai da frente. Eu... Changing bags. O problema é que... Tinha um cara na direita. Tinha um cara na direita e o cara não tava me dando cobertura. Então é um jogo bem de equipe mesmo, galera. É um negócio bem cooperativo. Se você quiser ir na frente matando todo mundo dando uma de Rambo, você vai matar ali 3, 4, vai chegar uma hora que você vai morrer. É praticamente inevitável. O mapa não mostra inimigos, aliás, não tem mapa. Se aperta o N aparece esse mapa, mas ele não mostra os inimigos. Vamos ver, eu não tenho ponto. Eu posso comprar empunhadura. Esses mais dois aqui é os pontos que você precisa pra tá comprando. Então no caso eu não posso comprar nada, que eu não tenho nenhum ponto. Esse zero aqui significa que não custa nada a munição, né?
Você pode escolher as armas primárias. Você pode escolher uma arma secundária. Explosivo, que falar nisso já vou tirar essa flash. Blindagem, colete e esse monte de coisa. Aí no final você tem esse, como se diz, relatório, né, dos melhores jogadores. O seu, do lado esquerdo, as suas estatísticas, e do lado direito, no meio, em azul ali, tá o melhor do seu time, quantos pontos ele fez ou quantos ele matou a mais, enfim. E do lado direito seria o dos insurgentes. Aqui seria a tela de escolha para o próximo mapa, só que, ó, ele escolheu ali Siege Checkpoint, só que geralmente não adianta nada, porque não tá, você vota no mapa, tanto aí como na votação durante o jogo, para um próximo mapa, e nem sempre ele vai o mapa que você escolheu. Então, aí ó, esse veio o mapa que foi escolhido, mas muitos servers aí que eu joguei, aí quase todos, eles não mostram, eles não dão o próximo mapa que vocês escolhem, né? Eu não sei se é coisa do servidor ou se, sei lá. Eu vou trocar meu flash e vou colocar, ih, não dá pra pegar uma frag. Eu vou tirar aqui o colete, pegar uma granada. No colete eu pego, ué, dá pra... Não, blindagem, isso, blindagem leve. Já era. O cara que senta o dedo sem dó. O cara já pega. O cara já pega essa Rambo porque pra não ter problema com munição. Isso é. É o. É os jogadores mais de CS, né? Não quer nem um. Quer saber de tática, nada. É aquele cara que só quer ir pra frente, dar tiro e acabou. Opa. Segurando o C, você tem essa roda de... Essa roda de... De comandos, de ações. Botão direito pra mirar, ele é fixo. Você aperta... Você não precisa ficar segurando pra ele manter a mira. Ó, daqui a pouco o cara morre. Falei? Falei que daqui a pouco ia morrer. Que o cara não se importa com tática, essas coisas. Eu vou... Aí, tá vendo? O cara morreu, velho. Vai na moral, vai na tática. Eu vi um cara passando ali. Olha lá. Aí esse Sulix é o verdadeiro jogador single player. Ele é o single player. Aí, ó. I have to reload. Ele é aquele cara que quer ser o que mata mais. Enquanto o jogo, ele precisa de um cooperativo, cara. Existem várias ruas, né? Então tem que ficar. We got Bravo, Bravo secured. We've got a counter-attack incoming. Aí, agora a gente tem que segurar o B. Ó, ó pra onde o cara tá indo. Daqui a pouco ele morre de novo.
Tá pro bemol de novo. Como eu sou co-op, eu vou dar um... Ah, já morreu. Ah não, ainda tá aí. Suppress this area. Olha, ó. O cara tá sozinho, ele quer... Acha que é o Rambo. Daqui a pouco ele morre. Isso que tem que segurar o B, hein. Esqueceu. Aí. Aí, pegamos o B. Agora tem que ir, ó, RPG, velho. Uma coisa nesse jogo, velho. Se eu ouvir o cara gritar RPG, corre. Corre porque vai dar merda. Os caras ficam jogando essa merda, esse smoke. O time tá avançando, vamos dar um... Uma ajuda pros caras, vamos avançar. Go around the other side, go around the other side. Puta merda. Tem isso também, tem friendly fire. Friendly fire. We're taking Charlie. Já era, os caras vão pegar, vamos subir. Aqui é embaçado, aqui você não tem por onde se esconder, cara. É tudo aberto aqui. Agora tem que defender. Agora tem que defender. Só que também ao mesmo tempo que você defende, você não pode deixar os caras tomar de volta o... Olha lá, RPG. PG comeu solto ali, ó. Olha o que eu falei, o Sulex já morreu. Tô só na miúda. Nossa, morreu quase todo mundo já. Por aqui não vai subir. Beleza, já dominou. Destroy Delta. Ó, já vi esse cara lá embaixo. Já. Ah, tá vendo? A bazuca. A bazuca é foda, ó. Vai morrer esse daí. Olha, o cara salvou ele ainda. Caralho, o cara não morre, velho. Ih, velho, vai morrer. Vai pegar pelas costas. Aí, falei. É foda. O cara gritou RPG, velho. Pode rezar, porque o negócio vai ser foda. Ó, temos dois pontos. Podemos comprar aqui empunhadura. Ou eu deixo minha granada. Pego um supressor. Caraca, os caras já chamaram metade do time dos caras aqui. Já nem esperaram. Olha o outro, joga... Puta, meu. Eu tenho uma raiva de cara que joga smoke e joga molotov. Aí agora a gente não pode passar, ó. Os caras não podem... Olha lá, toma dano aí, trouxa. Aí, agora vai.
Alpha. Então, velho, é foda, você... Você ouve o cara gritar RPG, velho. Corre, se abaixa, sei lá, velho. Mas... o negócio vai ficar... tenso. Cara, vai morrer já, quer ver, ó. Olha, se não fosse eu, hein. Salvei ele, hein. O modo co-op, ai caraca, o modo co-op eu acho que é o modo que eu mais gosto. Checkpoint, ó, ó, já era. Por que que o supressor é bom? Embora ele faça esse barulho, o supressor ele, ó, ele, mesmo que ele faça esse barulho, ele não, ui, sai da frente. Ele... você pode matar os inimigos e eles não sabem onde você tá, eles não vão vir atrás da sua localização, então... ai! Tô tomando um tiro. Caraca, velho! Hey, you back here! Cover me! Olha os caras vindo ali, ó. Tem mais um, não tem não? Não, tá morto ali. Bravo is clear, we got it. Já era. Pegamos o Bravo. Eu vou vir por aqui, porque aqui é... eu posso correr até aqui. Vou ficar do lado. Eu vou até ficar aqui no corredor, porque... Ah lá. É o Sulex. O Sulex tá com um companheiro. Tem Friendly Fire, cara. Tem que subir. I'm changing bag of seats. I gotta reload. Na hora que o cara gritar RPG vai dar merda, então eu... então já tá ligado, vou ficar por aqui mesmo. Nossa senhora. O cara gritar RPG, velho. Tchau. Nossa senhora, na cabeça. Ah, velho, não acredito que os caras jogaram smoke. Sou o último homem vivo.
Só manter aqui. Não vou nem botar a cara na... na escada, porque... pode dar merda, então. Vai, caramba. Aí. Isso aí, agora... agora vamos ter que avançar, vamos avançar. O problema de alguns times que você pega são muito afobados. Os caras querem ser os melhores. Opa! Ah, aqui não é uma boa. Pegamos no ar ali, hein? Yo, I'm loading. Give me a sec, loading. I need cover. Olha, tomei um tiro ali que foi brincadeira não, hein? Deve ter pego ali bem no na ventosa, hein? Sounds good. Acho que beleza, foi. Area clear. I need a sec, I gotta load. Vai, destrói aí. Quem tiver uma C4, uma incendiária. Ih, velho, precisa de outra. Preciso arrumar uma granada pra mim. Bazuca aqui. Pior que aqui eu acho que não vai ser uma boa ideia, né? Mas vai lá. Puta merda. Me matei, mas beleza, mas foi. Caraca, velho. Os caras já estão. Os caras já estão chutando dedo já. Caraca, velho. É a direita. Ah, meu Deus do céu. Bem na hora. Muitas vezes eles... os próprios jogadores entram na sua frente, cara. Mesmo que você esteja mirando. Aí, ó. Ah, não acredito. Tá, merda, o cara run joga. Across, run across. Follow me. We're taking Echo. O cara vai vir tudo por aqui, ó. Eu vou ficar atrás. Echo secured. Beleza, os caras pegaram. Fiquei pra trás, mas... nossa senhora, já tá tendo...
caras entraram por trás, velho. Uia, velho. Vou correr pra cá. Aí eu entro. Vai. Cara, vai... É, eu não tenho, coleguinha. Ah, o cara jogou uma frag. Vai precisar de mais uma. Aqui. Caraca. O bagulho é embaçado de jogar uma. Já era, vamos lá. Move to call. Fuck RPG. Nossa, já mandaram uma bazucada ali. Vai. Suppress this area. Tem uma entrada ali, ó. A galera já invadiu já, vai? Já invadimos. Pegar o G. Pegar o G é mais complicado. Aqui vai ter várias entradas. Os caras vão vir dali. Aí. Olha, a bazuca passou perto dos caras, velho. Puta, totalmente na cara. Essa parte é tensa. Nossa, tá vendo? O negócio é tenso. Só tem um. Será que ele vai conseguir? O cara vai entrar na porta da esquerda ali, ó. Ah, o cara passou ali. Morreu. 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 Bom, galera, mas é isso aí. Eu vou finalizar esse vídeo por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado desse game aí. Insurgency. Tá lá na Steam. Quem tiver um interesse. Só que também não é só isso, galera. Eu vou estar sorteando... três cópias do Insurgency aí no canal. Eu vou deixar... o jeito, né, lá pra ganhar. Vai ser pelo estilo antigo. Pelo aplicativo do Facebook, Sorteio-me. Então, esse é o nome do aplicativo, Sorteio-me, né? Então, vocês viram um pouco aí do game. Então, quem tiver interesse aí em participar da promoção, do sorteio, vai estar lá na página do Facebook, facebook.com/sinistrogames. O link está na descrição do vídeo. Quem tiver um interesse... Entra lá, segue as regras do sorteio. Se não seguir as regras, não vai ganhar. Vou ter que sortear de novo até o ganhador cumprir com as regras do sorteio. Então não adianta chorar.
Ganhou, não seguiu as regras, não ganha, acabou, ponto final. Beleza? As regras são básicas, que todo mundo já, quem segue o canal aí já sabe. Vai lá na página, curte o post do sorteio, compartilha no modo público, tem que ser inscrito no canal, beleza? Tem que estar curtindo a página. E eu acho que é só isso. Vai estar lá descrito certinho na página do Facebook. O sorteio eu vou fazer dia 1º de janeiro, para começar o ano já 100%, daquele jeito, beleza? Então, até lá, dá pra galera compartilhar e participar direitinho aí, seguir direitinho aí as regras do sorteio, beleza? Mais pra frente eu trago mais vídeos aí do game Insurgents, trago um PVP também. Como vocês sabem, eu não sou muito bom em PVP, mas, né, a gente faz o que der na telha. Beleza? Então é isso. Sinistro se despedindo. Um grande abraço pra vocês. Valeu. Fui.